Salve galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou Dorton Tutoriais. E como vocês assistiram na prévia, quem não assistiu, tá demais, hein? É como a gente vai criar o efeito olhos assombrados. O efeito ficou muito legal. Lógico, teve alguns tipos de erros, mas a gente pode corrigir. Então, se você for novo, caiu de paraquedas, não conhece o nosso canal, tá vindo pela primeira vez, dê essa oportunidade, se inscreva aqui no canal, ativando também o sino das notificações para você estar recebendo todos os nossos vídeos em tempo real. Agora sim, você agora está participando ativamente aqui do nosso canal Dorton Tutoriais. Galera, a gente vai aqui em criar novo. A proporção já está em 16:2.9, próximo. E já vou dar uma dica para vocês. O pack que eu vou estar utilizando, tá? Com todos os olhos aí coloridos, diferentes, tá? Para você criar o seu efeito, vai estar na descrição desse vídeo. Então, é só você aí participar ativamente, se inscrevendo, deixando o seu like ou comentário e ir lá depois baixar o pack, tá bom? É bem simples. Eu vou ensinar aqui, então, de duas maneiras. A primeira maneira, bem, eu vou estar utilizando esse vídeo aqui, ó. Porém, eu vou estar utilizando somente um lado do rosto da personagem, ou o lado direito ou o lado esquerdo. E como a gente vai fazer isso? Vamos selecionar aqui a imagem do vídeo. Vamos aqui ao lado da ferramenta tesoura. E agora sim, ó, tá em posição inicial, a gente vai aumentar com os dois dedos na tela. Eu tô pinçando aqui a tela, tá, galera? Ó, e vou focar aqui, centralizar no olho da personagem. Eu vou aumentar mais ou menos até esse tamanho. Esse é o tamanho, é o ideal, tá bom? Tipo, o olho tem que ficar centralizado. Sinal de igual, para a gente igualar posição inicial e posição final. Ele não vai mexer, tá? Olha lá. Tá vendo? Outra dica. Esse tipo de efeito, esse tipo de tutorial que eu estou explicando para vocês, você pode fazer, não precisa ser igual. Isso aqui é só uma dica de técnica para você criar. É só você testar que você é capaz de fazer, tá, pessoal? Vamos lá. Vou aguardar a personagem fechar o olho. Quando ela abrir, a gente vai criar o efeito, ó. Olha só, tô dando play aqui. Ela vai abrir já já. E aí, olha, ó. É só a gente esperar. Aqui, nesse momento, eu vou arrastar um pouquinho de nada atrás. Vou acertar aqui, tá vendo, ó? Vou marcar em 5.4. Foi o momento que a personagem está abrindo o olho. Então, vou aqui em camada, vou em mídia. E eu vou aqui na pasta que vai estar na descrição. Só lembrando, tá, pessoal? Eu posso utilizar qualquer olho que quiser. Aqui, ó, vou usar esse vermelho. Vou diminuir aqui, ó. E arrastar para cá. Vou colocar assim, tá, pessoal? Só para a gente ter uma ideia como vai ficar. Já vou aqui de imediato, vou aqui do lado direito em animação de entrada. Vamos colocar surgir em um segundo, tá? Lembra do efeito mesclagem ou misturando? Então aqui no efeito mesclagem, a gente vai ativar esse efeito embaixo de tela, soft light, tá? Você pode também estar utilizando o hard light. O hard light você vê aqui que ficou muito colorido, ficou da hora, tá vendo aqui? Ó, a gente vai estar substituindo o olho do personagem ou da personagem que você estiver usando aí. Agora vamos assistir. Bem rápido, né? Então aqui vocês viram que demorou, tem um atraso. O que você vai fazer? Você vai arrastar aqui para acertar um pouquinho à frente. Que eu estou tocando aqui na imagem do olho abaixo, tá? Bem pouquinho mesmo. Aqui está ótimo. Vamos assistir. Viu? Ficou da hora. E com isso, você pode aplicar
num vídeo seu, num vídeo de uma personagem que você quiser, usando a sua criatividade e imaginação. Depois é só exportar e gravar aí no seu KineMaster. Outro detalhe, caso você deseje colocar uma animação cinemática, vem aí em camada adesivo. Você vai aqui em aberturas cinematográficas e você vai utilizar essa daqui, a segunda, tá? E a gente vai selecionar ela e ativar até o final do vídeo. E vamos assistir para ver como é que vai ficar. Olha aí. O personagem fecha os olhos e tal. Quando ela vai abrir, o olho já ficou vermelho, galera. Então, pessoal, já trouxe para cá o meu olho, ó, que eu vou utilizar nessa edição. Eu vou arrastar ele um pouco para trás. Quando a personagem, o vizinho, quando a personagem abrir, vai ser o momento que eu vou colocar aqui, ó, tá vendo? A partir de 1 segundo. Então, vou arrastar aqui os olhos, ó, a partir de 1 segundo. Aqui nesse momento, posso arrastar aqui, ó, trazer para o início. A partir de 1 segundo aqui. Tá vendo aqui? E vou ampliar até o final do meu vídeo. O que que eu vou fazer? Não se preocupem, que a gente vai ajustar. Seleciona aqui os olhos e vamos adicionar uma animação de entrada, fade. Deixe em 1 segundo, só para a gente testar. E agora a gente vai ajustar isso aqui. Como a gente vai fazer? Ó, trazer aqui para o início. Quando tiver abrindo os olhos, esse é o movimento que você tem que tentar criar aí. Seleciona bem para o início aqui, ó. Eu estou selecionando com o dedo aqui a imagem, tá? E aí ela vai criar aquele efeito lá, ó. Por aí. Tá vendo? Agora o que que você vai fazer? Vamos aqui ajustar. Tu coloca bem no início aqui da imagem. Seleciona os olhos. Vá na chavinha. Vamos usar o efeito da chavinha. Seleciona os olhos que a gente vai colocar por cima. Diminui um pouco, tá? E vamos arrastando um pouquinho à frente. E seleciona a chavinha no sinal de mais. Olha. Selecionou a chavinha no sinal de mais. Está gravando tudo. Arrasta um pouquinho à frente. Vamos fazer isso até o final, ó. E vamos ver agora indo no vizinho como ficou. Acompanha aí. Viu aí, galera? Aqui no final, você é só cortar. Seleciono os olhos. Você tem a opção indo aqui, animação e diminui. Coloca o tempo de meio segundo para ficar mais rápido aí essa transição, ó. E aí, para fechar com chave de ouro, vem aqui em camada, vamos aqui em adesivo. Vamos colocar a abertura cinematográfica número 2, que a gente também colocou no último vídeo. Lembram? Então, você pode aumentar até aqui, ó, para criar aquele efeito ali. Vamos assistir para ver como ficou. Perfeito, né? Da hora. Eu espero que esse vídeo tenha ajudado a todos vocês, como eu falei. Tal pack na descrição com uma variedade de cor de efeitos em óleos, tá? Vocês podem conferir no pack e você pode estar utilizando gratuitamente aí aqui no canal. Bem, eu vou ficando por aqui. Já vou deixando um forte abraço a todos e, lógico, galera, até o nosso próximo vídeo. Valeu!